extenso. Não, mas tudo que uma criança não tem que ficar determinado. O diabinho aí pra lá. O diabinho tá na frente. Tem vários aqui, ó. Eu adoro. Tem vários. Vários. Para! Não morre. É bravo. R$30 por aula e ainda comer. É bem bom. Vamos, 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 vamos. Vamos cortar, vamos cortar. Quem é o meu? Vamos falar sério. A gente ali faz duas semanas. É. Um dia.